solinho é esse, bebê? É GG Astral, joga a mãozinha pra cima, joga a mãozinha pra cima. Senhoras e senhores, quem vai beber nessa tarde, joga a mão pra cima e faz barulho. Destampei, só paro na segunda, veja no modo replay. O paredão chamando, abri. Vai começar no guti, guti, acaba no toma, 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 toma. Destampei, só paro, dançou. É que se o paredão chamando, abri. Vai começar no guti, guti, acaba no toma, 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 toma e acaba no toma, toma. Então, faz o L, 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 faz o L. GG, GG Astral pra você. Chama, chama, pode chamar a galera. Toda cidade, pode avisar pro povo. Atualizei. E o barulhinho agora. Guti, acaba no toma. Vai, ligão. Toma, toma. Destampei. Só paro na segunda, veja no modo replay. O paredão chamando a pi. Vai começar no Guti, Guti, acaba no toma, toma. Toma, toma, acaba no toma. Obrigado!